Eu passei as últimas 3 semanas testando o Galaxy Tab S9 Ultra, que é o maior e mais poderoso tablet da Samsung, e nos meus mais de 10 anos como um jornalista de tecnologia aqui no trabalho, é a primeira vez que eu posso falar para vocês, sem a menor sombra de dúvida, sem ironias, os brasileiros finalmente saíram na vantagem. Pois é, os humilhados foram exaltados. Mas isso, claro, só entre aqueles que tiverem à disposição de comprar um dos membros da linha de tablets da coreana de 2023, o que infelizmente continua não sendo nada acessível, né? Mas se esse for o seu caso, então sinceramente você se tornará dono de uma máquina tão poderosa e versátil que, sinceramente, dá até pra realmente abrir mão de usar um notebook se você tiver uma dela. Deixa um like no vídeo e vem comigo que eu vou explicar tudo sobre o Tab S9 Ultra agora nesse review. No design, visualmente, ele só teve uma mudança que foi na traseira, eu vou até tirar a capinha para mostrar aqui para vocês. Antes, as câmeras e a tarja, onde você recarrega a caneta S Pen, eram uma coisa só, e agora elas estão separadas. De resto, a aparência é exatamente a mesma, incluindo as dimensões exatas, só que pesando aqui 8 gramas a mais do que a versão Wi-Fi do S8 Ultra. Ou seja, continua sendo um tablet premium, feito de metal e vidro, bastante durável, ao mesmo tempo que é fino e leve, se consideramos o tamanho enorme dele, né? Os alto-falantes quádruplos tunados pela AKG seguem entregando um som estéreo rico e potente, e ele continua tendo um ótimo desbloqueio por digitais aqui na tela. As principais diferenças ficam por conta dos elementos extras relacionados ao design dele. Primeiro, porque a família Tab S9 é a primeira da linha de tablets da Samsung a contar com certificação IP68 de resistência à água e poeira, o que também vale para a caneta S Pen inclusa na caixa. É uma garantia a mais para quem tinha receio de usar o tablet na chuva ou perto da piscina, por exemplo. E já que eu mencionei a S Pen, vale falar que ela continua excelente para desenho e escrita, com um tempo de resposta muito baixo e boa sensibilidade, o que é ótimo tanto para escrever notas, usar recursos variados dela ou fazer arte no tablet, né? Especialmente se seus dons artísticos forem consideravelmente melhores do que os meus. Outra novidade da linha Galaxy Tab S9, e que faz muita diferença, especialmente para quem está em dúvida sobre investir em um tablet grande ou em um notebook, é o fato de que, pelo menos aqui no Brasil, os 3 modelos da família vêm com um conjunto de capa e teclado dentro da caixa. E isso não é uma promoção, mas sim uma decisão da Samsung exclusivamente para o nosso mercado. Para você ter uma ideia, esse mesmo acessório era vendido antes separadamente na geração anterior por cerca de R$3.000. Ela funciona com uma parte que encaixa magneticamente na traseira do tablet, incluindo uma dobra que tampa e protege a S Pen, mas também mantém o acesso a ela fácil, e outra dobra que serve como um stand para deixar o tablet de pé, seja sozinho ou quando você for usar a outra parte da capa, que é onde o teclado fica. Ela se prende diretamente à lateral do tablet, também magneticamente, e inclui um trackpad e um teclado completo no padrão ABNT, sem teclado numérico separado, tá? As teclas são baixas, mas têm um ótimo tamanho e são excelentes para digitação confortável, mesmo em períodos longos de uso, tá? Dá para trabalhar nele tranquilamente o dia inteiro sem ficar cansado. E as teclas são retroiluminadas, com nível de brilho ajustável, então também dá para usar no escuro. O teclado só não é resistente à água, então por via das dúvidas é melhor manter essa parte longe da piscina. Em comparação com a geração anterior, a tela do Tab S9 Ultra não evoluiu, mas isso é até compreensível quando a gente pensa que ela já era uma das melhores telas atuais em um tablet, tá? O painel é um AMOLED dinâmico 2X enorme, de 14,6 polegadas, com resolução acima do Full HD, suporte HDR 10 Plus e taxa de atualização variável de até 120 Hz. As cores são excelentes, os tons de preto são perfeitos, o brilho é ótimo para uso mesmo sob luz solar direta, e os movimentos são fluidos na navegação e nos games compatíveis. Talvez alguns de vocês se incomodem com esse recorte aqui das câmeras duplas, mas em uma tela desse tamanho, você sinceramente acaba nem vendo que isso tá ali, tá? Pra mim, absolutamente nada a reclamar nesse sentido. Uma coisa legal é que nessa geração, os 3 modelos da família Tab S9 contam com a mesma tecnologia de tela AMOLED, o que antes era limitado aos tablets maiores, enquanto o menor tinha tela LCD.
Agora, o que muda entre eles nesse quesito é só o tamanho mesmo. No lado das câmeras, o Tab S9 Ultra conta com um sensor principal de 13 megapixels e um ultra-wide de 8 megapixels na traseira, além de dois sensores de 12 megapixels, sendo um wide e um ultra-wide, na frente. Nesse ponto, as diferenças com as versões menores são que o S9 Plus não tem a segunda câmera frontal e o S9 Base não tem nem ela, nem a ultra-wide na traseira. Essas câmeras quebram um galho para você tirar fotos se precisar, mas são mais úteis mesmo para chamadas de vídeo, o que elas conseguem fazer com uma qualidade excelente, tá? Nessas horas, aliás, dá para usar funções inteligentes que a Samsung colocou ali no software para se manter enquadrado automaticamente, clarear ou escurecer a imagem, borrar ou trocar o seu fundo e fazer os microfones focarem apenas no som de vozes, filtrando outros ruídos. Por dentro, o Galaxy Tab S9 Ultra vem com chip Snapdragon 8 Gen 2 for Galaxy, o mesmo processador da Qualcomm com desempenho melhorado que está presente nos Galaxy S23. Aqui no Brasil, isso vem acompanhado por 12 GB de RAM e 256 ou 512 GB de espaço interno expansível via cartão microSD. E isso vale tanto para o S9 Plus quanto para o Ultra. Já no S9 Base, a diferença é que a RAM cai para 8 GB e o armazenamento disponível é só de 128 GB. A versão do Ultra com 16 GB de RAM e 1 TB de espaço não veio para o Brasil dessa vez. A tradução dessa sopa de letrinhas todas é um desempenho impecável para absolutamente tudo que eu tentei fazer nele, tá? Assistir temporadas inteiras de séries via streaming? De boas. Rodar vários apps em tela dividida? Tranquilo. Rodar jogos online exigentes por horas usando um controle pareado via Bluetooth? Suave. Até editar vídeos curtos em 4K ele consegue fazer sem sufoco, aquecimento ou demora. E do lado da conectividade, ele tá bem servido, com suporte a redes Wi-Fi até o padrão 6E, além de NFC e Bluetooth 5.3. Pelo menos por enquanto, tanto o Tab S9 Plus quanto o Ultra vendidos aqui no Brasil não vem com a opção de conectividade via rede 5G, tá? Quem quiser isso vai ter que se contentar com a versão do Tab S9 Base, menorzinho, que oferece suporte a essa conectividade. No lado do software, o que nós temos aqui é basicamente o Android 13 com as modificações da One UI 5.1.1 da Samsung, com promessa de 4 grandes atualizações do sistema, o que deve permitir que ele chegue até o Android 17 e 5 anos total de updates de segurança. Apps e menus do sistema foram repensados ali para aproveitar um pouco melhor a tela grande de um tablet, mas funcionam basicamente da mesma forma que nos smartphones da marca, o que inclui também os vários recursos típicos de aparelhos da coreana. O modo DeX é particularmente interessante nesse caso aqui, uma vez que você já vai ter a capa com o teclado disponível para poder usar o tablet com uma experiência própria de notebook. Eu ainda prefiro usar um mouse Bluetooth separado, mas na ausência disso, o trackpad aqui funciona perfeitamente bem, tá? Dá sim para ser muito produtivo com o S9 Ultra do jeito que ele vem na caixa, e mesmo com a capa teclado encaixada, ele ainda é um aparelho mais fino, leve e poderoso do que muitos notebooks que a gente vê por aí. Dá sim para substituir um notebook por esse conjunto sem sofrer grandes prejuízos, tá? Um laptop com uma GPU dedicada ainda teria vantagem de desempenho e de suporte a alguns softwares, especialmente se você for executar tarefas que demandam muito graficamente. Mas mesmo nessas horas, o Tab S9 Ultra quebra um bom galho, tá? Até jogos nível AAA dá pra jogar aqui sem problema se você for um assinante do Xbox Game Pass, tiver uma internet boa e um controle Bluetooth pra usar pareado. Indo para a bateria, o que nós temos aqui no Ultra são 11.200 mAh, o que soa como um número impressionante porque nós estamos acostumados com smartphones e tablets menores, né? Só que com a tela maior, vem também um consumo maior, então os resultados impressionam menos. Em dias que eu usei o S9 Ultra apenas para streaming de vídeo, a bateria dava conta de mais de 7 horas de conteúdo antes de precisar de recarga, o que é um resultado bom. Quando eu foquei em jogar Diablo Immortal com um controle Bluetooth, o resultado foi de quase 6 horas de duração da bateria, o que também foi o número médio que eu atingi nos dias em que eu passei trabalhando com ele no modo DeX direto. Esses não são resultados ruins de forma alguma, mas também não são surpreendentes, vai. Uma coisa que o S9 Ultra faz sim bem, e que eu já tinha notado nas gerações anteriores, é segurar a bateria quando tá no modo standby. Ele pode passar a noite inteira longe da tomada e descarregar apenas 1%. Já o que não é tão bom assim é o carregamento com o carregador incluso na caixa, tá? Por mais que o tablet seja compatível com recarga de até 45 watts, o carregador incluso no pacote
é o de 15 watts apenas. Não é nem o de 25 watts que viria com os smartphones de ponta da Samsung. Aí, com o carregador que vem com ele, o S9 Ultra recarrega algo entre 13 e 15% a cada meia hora, levando quase 3 horas e 45 minutos para ir de 0 a 100%. Se você tiver um carregador melhor, como os dos notebooks da própria Samsung, pode usar aqui para uma recarga bem mais rápida. Caso contrário, paciência, mas pelo menos tem um carregador, né? Em outros países, como nos Estados Unidos, o Tab S9 não vem com isso e nem com a capa teclado. Vitória do Brasil, minha gente, o que é raridade no mundo da tecnologia, então vale sim comemorar. O que definitivamente não é motivo de celebração é o preço pago por essa belezinha, tá? Aqui no nosso amado solo tupiniquim, o Tab S9 base sai oficialmente por R$ 5.850, o Plus custa R$ 8.550 e o Ultra sai por R$ 9.450 na versão com 256 GB de armazenamento ou R$ 10.350 nessa aqui com 512 GB. Tudo isso à vista pelo site da Samsung e sem cupons ou promoções. Em outros sites os preços já estão reduzidos, então dá para encontrar o mesmo pacote desse aqui, que tá comigo, a partir de uns R$ 8.000 pagando no Pix em varejistas online. Só que tem uma opção mais tentadora, pelo menos no momento em que eu estou gravando esse vídeo, tá? Pelo site da Samsung é possível comprar um conjunto de até 3 produtos da marca e ganhar descontos progressivos se você pagar à vista. E se esses produtos forem das linhas Tab S9 ou Watch 6, o desconto final é de 50% sobre o valor total da compra, o que deixa o preço do Tab S9 Ultra por R$ 5.749,50. Se você conhecer até mais 2 pessoas que queiram um Tab S9, um Galaxy Watch 6 ou ambas as coisas e que estejam dispostas a pagar o valor com desconto à vista, dá para fazer um bem bolado e levar tudo por um valor que provavelmente só seria possível sem essa promoção daqui a cerca de 1 ano e olhe lá. Ainda é um aparelho caro? Com certeza. Dá para comprar um ótimo notebook com isso, incluindo até uma placa de vídeo da série RTX 30 da Nvidia. Só que ele não vai ter a leveza e a versatilidade desse tablet aqui. Além disso, acho válido ressaltar que no momento da gravação desse vídeo, o Tab S8 Ultra está saindo por R$ 5.800 à vista, mas sem a capa teclado, que é vendida separadamente, lembrando, por R$ 3.000. Ou seja, considerando o conjunto e a promoção, o Tab S9 Ultra sai muito mais barato, o que é sim tentador, especialmente para quem já está imerso em parte do ecossistema da Samsung, seja com um smartphone, um fone de ouvido ou um laptop. E quem se incomodar com o tamanho avantajado desse tablet aqui, pode ainda optar por um dos irmãos menores e ainda assim ter acesso à maioria das vantagens da família Tab S9 em aparelhos poderosos, excelentes tanto para trabalho e estudo, quanto para diversão. Lembrando só que essa é a minha opinião, tá? Então deixa a sua aí nos comentários com a educação para a gente conversar e manda aquele like da força se você não fez isso ainda. Se inscreva no canal, que isso seria galáxico, e dá uma olhada nos links na descrição e no comentário fixado para conferir ofertas que a nossa equipe encontrou para vocês, tá? Eu sou o Léo Rocha, @leobrjor no Instagram e Threads, e eu vou ficando por aqui. Um abraço e eu vejo vocês na próxima!